Voar é considerado por especialistas a maneira mais segura de se viajar. Porém, por mais seguros que sejam os aviões, acidentes acontecem, mesmo que raramente. Alguns até de proporções enormes, não deixando sequer um sobrevivente. No vídeo de hoje, você vai conhecer os piores desastres aéreos, parte 2. Antes de começar o vídeo, convido você que é novo por aqui a se inscrever em nosso canal e ativar as notificações para não perder nenhuma novidade. Eu sou Paulo Sérgio e seja muito bem-vindo ao canal Realmente Curioso. Helios Airways. Em 14 de agosto de 2005, um Boeing 737-300 da companhia Helios Airways saiu de Larnaca com destino a Praga, mas infelizmente a aeronave caiu a 40 quilômetros de Atenas, onde deveria ter feito a escala. Segundo as investigações, o piloto e o copiloto foram os responsáveis pelo acidente, uma vez que deixaram o sistema de pressurização no modo manual e a aeronave foi perdendo oxigênio à medida que subia de altitude. Todos os ocupantes ficaram inconscientes devido à falta de oxigênio, com exceção de dois, um dos quais ainda tentou salvar o avião. Dois caças da Força Aérea ainda foram enviados para investigar, dada a falta de resposta da tripulação, mas nada conseguiram fazer para evitar o desastre. Todos os 121 ocupantes perderam a vida. TAM 354. No dia 17 de julho de 2007, o voo 354 da TAM, vindo da cidade de Porto Alegre, com 187 pessoas a bordo, se preparava para pousar no aeroporto de Congonhas, o mais movimentado do Brasil. O avião tocou no solo normalmente, mas à medida que percorria a curta pista de Congonhas, ficava claro para a tripulação e torre de controle que algo estava errado e a aeronave estava indo rápido demais. Apenas 24 segundos depois de tocar o solo, o Airbus A320 colidiu contra um edifício de 3 andares fora do aeroporto, usado como depósito de cargas da própria empresa e um posto de combustível. O acidente ceifou a vida dos 187 ocupantes da aeronave e mais 12 pessoas em solo. Segundo as investigações, foi concluído que os pilotos configuraram erroneamente as manetes, colocando os motores em potência inversa, sendo que as mesmas deveriam ser configuradas na posição ID. Foi concluído também que a ANAC deveria ter fechado o aeroporto na noite do acidente, devido às fortes chuvas, já que o aeroporto não tinha escoamento para água, um fator que contribuiu para o acidente. Air France 447. No dia 31 de maio de 2009, às 19 horas e 29 minutos, no horário de Brasília, o voo AF447, com 216 passageiros e 12 tripulantes a bordo, decolava do Aeroporto Internacional do Galeão, no Rio de Janeiro, com destino a Paris. Infelizmente, ele nunca chegou ao seu destino. Por volta das 23 horas e 14 minutos, o Airbus A330 atravessou o Oceano Atlântico e desapareceu dos radares. Antes disso, ele enviou 24 mensagens automáticas conhecidas como ACARS, um sistema de intercâmbio de informações entre a aeronave e a companhia aérea. Essas mensagens
eram a única pista que os investigadores tinham no início para determinar a zona potencial da queda do avião. A aeronave chocou-se contra o mar, vitimando todas as 228 pessoas a bordo. Em 5 de julho de 2012, o órgão do governo francês, responsável pelas investigações, apresentou seu relatório final. Nele, aponta que a tragédia foi causada por uma combinação de erros de avaliação dos pilotos, com problemas técnicos ocorridos por congelamento nos sensores de velocidade obstruídas por cristais de gelo. Lamia 2933. Em 28 de novembro de 2016, faltando 2 minutos para as 10 horas da noite, horário local, quando o voo 2933 da empresa boliviana Lamia caiu no Morro El Gordo, a 35 quilômetros do aeroporto de Medellín, na Colômbia. A bordo estavam 77 pessoas, tendo como passageiros atletas, equipe técnica e diretoria do time brasileiro da Chapecoense, além de jornalistas e convidados que iriam a Medellín. A equipe do interior do estado catarinense acabava de realizar uma façanha, onde o clube disputaria a primeira partida da final da Copa Sul-Americana contra o Atlético Nacional. Mas a alegria dos jogadores, da comissão técnica e dos jornalistas a bordo deu lugar ao horror. Na escuridão da noite, o avião bateu de barriga no alto do morro, capotou e se despedaçou em costa abaixo, deixando um rastro de destruição. Quando as equipes dos bombeiros voluntários da cidade de La Union conseguiram chegar ao local, quase uma hora depois, apenas 7 pessoas ainda estavam vivas. 3 eram jogadores do time da Chapecoense. De acordo com o relatório das investigações, não foi identificada uma falha técnica que tivesse causado ou contribuído para o acidente. As evidências revelaram que a aeronave sofreu falta de combustível. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar aqui o seu super like e conferir nossos últimos vídeos. Nos sigam também nas redes sociais, Instagram e Facebook. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.